Poema de José Fernando Delgado, A Praia Sonham com a perfeição da cor da sua pele, corpos estendidos no areal, seduzidos pelo dourado da areia e dos corpos molhados. Sonham com príncipes, princesas que ali moram, onde as ondas bordejam a seus pés. Espreitam finos raios de sol e sentem a liberdade dos seus corpos. De José Mendonça, recitado por Manuel Jorge.